Ó, aqui a lanterna da moto já tá solta, tá balançando, tá vendo? Aí filma até aqui pra mostrar a diferença. Aqui, ó. Em cima aqui. Ó. Tá solta, ia cair na rua. Por quê? Tá vendo aqui o parafuso aqui embaixo? E esse tá quase na ponta. Esse aqui e esse de lá tá na ponta, ó. Tá vendo? Eu vou até botar pra vocês verem. Esse aqui. Ó. Sobe um pouquinho o celular, por favor, mais um pouquinho. Ah lá. Olha o quanto tava longe, olha. Vou mostrar que vai ficar bem mais firme. Tá? Que a moto fica aqui na sala de casa. Só encostar, não tem que apertar muito não. Não. Encosta e deixa ele firme. Ó, agora aqui, ó. Pronto. Esse movimento normal, tá aí. Não fica balançando, não. Tá aí, pronto. Simples assim. É isso aí, até o próximo vídeo. Falou e Tchau.